à nossa plateia musical e cantante. Ah, chega, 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 minha agulha. Afasta, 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 afasta o meu dar. Ah, estou todo amigo. Mas de amor. Vais devagar, Figueira. Vais devagar. Como sabemos que és incapaz de enganar as tuas tias... Na barriga é mal de bote. Eu não sei uma injeção. E a uma injeção? O senhor sabe o que acontece se meter uma agulha no diafragma? Aí não se toca. Perante a vossa excelência, que se meter uma agulha no diafragma, toca. Ah, toca. O senhor falou em bicarbonato para as narinas. Ora, benze esse homem. Mas foi exatamente isso que eu disse a vossa excelência. Benze ou não se toca. O senhor está a chamar. Amigo, com um exame destes, qualquer um reprovava. Sim, sim. Ora, voltar, meu povo. Estás a falar do diabo, parece. Eu peço desculpa, mas algo impediu-me de chegar a vós. Claro, todos tivemos um salto atrás. Vais comprar com o cartão. Não foi nada disso. Buscar as minhas tias ao comboio e tive um pequeno atraso. As tias já chegaram, já lhe entregaste a venda. Uma venda, assim. Estou a ver que aqui o meu amigo tem uma boca que é um autêntico tumo. Oh, bem, o que é que querias que eu fizesse? Era a minha namorada. Aqui o meu sobrinho é médico. Esta, eu preciso de dinheiro. Fez a senhora muito bem. Sabe que o médico é sempre o médico. Uma veterinária é sempre uma veterinária. Não vamos falar mais. Afinal, o que se passa? Senhor doutor, tem aqui uma cobra muito doente. Ser médico não é para qualquer um. Mas é rasquinho. As pessoas não gostam de ouvir as verdades. Muito trabalho, muita dedicação, muito esforço. Senhor doutor, muito obrigado. Se não fosse o senhor doutor, onde não tem por este filho? Ah, não se preocupe. Não se esqueça. Benção, nafto. Obrigado. Hoje vamos ter figuras ilustres da
nossa história de Portugal. Não podes falar com essa gente, entendido? Está bem, chefe. Está bem. Estamos prontos para receber as nossas visitas? Claro que sim, está tudo pronto e arranjado. E limpo. Guerreiros e forasteiros, nobreza e pobreza, à barca! À barca! Onde é que eles estão? Afonso! Mas continuas a falar assim de mim? Vão te prender! Vejam como o filho trata a sua mãe. Belzebu, despacho para Paris. Sou muito sensível a problemas familiares. Até parece que estamos no programa de hoje. Alto lá! Eu com a minha mãe não vou a lado nenhum. Mas quem é este? Real Madrid! Ah, Real Madrid! Cristiano Ronaldo! Ah, sim, sim, sim! Ah, sim, oh. Sim! Quer dizer que a minha luta foi em vão? Nada disso, Afonso. Para muitos foste e serás um herói. E é dessa forma que nós também te vemos. Sou freiras! Freiras! Freiras? Sim, sim, sim! Arranja já o nosso suplemento SOS! Já presta, já presta! Entrai, irmãs religiosas e puras. O paraíso vos espera. Vós sabeis quem nós somos? Claro que sim. Vós dois tais e Teresa. E vós sois Mafalda. A vossa vida, não há mais nenhum lugar que vos possa acolher tão bem como a barca do paraíso. Inês, querido! Ai, Pedro, deixa-me em paz! Sempre atrás de mim com promessas de amor. Que homem mais especial! Nunca ouvistes falar nos cornos do diabo? Pois aqui o tendes! Afinal, onde estou? Estás na barca do inferno! Inferno? Mereço algo melhor que isso! Uma barca com mais movimento! Inês! No meu coração e aos olhos de todos, ela é a minha esposa e será sempre conhecida como tal. Oh, Pedro, isso é mesmo verdade? É claro que sim, Inês! Afinal, estou para mais dois castelhanos! Aquele não me escapa! Entrar na nossa barca! Estes ainda são pior que os pastelhados, são doidos! Oh, chefe! Temos agente de viagem! Passaram ainda a lei da Tupperware! Alto! Ele é preto, mas não é burro, não! Você tem cara de diabo! Oh, chefe! Quem sois vós? Eu sou Baixa, sou baiana. E você? Você não me engana, não. Você é carioca. Da última vez que você leu o Búzio ao Gepeto, disse que Gepeto ia morrer e morri. Viu? E os Búzios estavam certos. Ai. Companheiros, vamos tentar encontrar a barca que nos levará ao paraíso. Eu sou Marjã, sou filha de pai português e mãe branca negra. Credo, parece impossível não me reconhecerem. Paella. Detesto paella. Gosto mais de cozida portuguesa. Lá, uma vida. Que Poxa! Só quis o melhor para o meu reino. E por causa disso não posso entrar. Bá, quem não deixa? Acho que vou encontrar algo melhor. Se o meu torno te ouvisse, dava-te já um burro nesses... Maria, tem cuidado, ele parece-me um espião. Chega a barra! Sempre! Temos ou não temos cara de revolucionários? Para mim, tenho a cara de malucos. Maria, cheira-me que estamos em território inimigo. Posso saber quem sois? Eu sou o anjo Rafaela. Ai, eu mato aquele desgraçado se souber que ele me enterrou fora da igreja. Mas és mal, António, que mal feito. Estou a ver lá ao longe duas pessoas. E vocês? Encontramos-nos um dia destes no inferno! Já vão, mestre! Já vão! Bem, eles estão aí.
vai abater-se sobre esta aldeia até ao regresso do morto-vivo. E eu sou Carmen. Então, meninas, em vez de trabalharem, dançam. Ah, que rica vida! Isto assim não pode ser. E as meninas são prontas para ir para a escola? Opa, o que é que temos de ir para a escola? Temos de chegar aqui às tardes. Temos de ir para a escola escorrer e ter a cozinhar. Como é que eu posso estar bem disposto se trago atrás de minhas verdadeiras chagas? Veja lá, seu padre. Veja lá o que diz. Nós apenas queremos o seu beijo. Nós prometemos à sua salva irmã para uma vez que seríamos nós para cuidar de si. A mim também não. Para mim, Paco não desapareceu assim sem mais nem menos. Além disso... Pai, vimos dois homens fardados a vir para aqui. Eles perguntaram ao verdadeiro que estava a saber. E ele enganou-os. Onde está Fernando Carlos? Mas que belo soldado! Este povo tem rapazes muito atrevidos. Oh, seu pai, são apenas crianças. Meninos para a próxima, vejam-se o respeito melhor às autoridades. Sim. Sejam bem. Isso mesmo! Nós somos pessoas de bem. Somos todos amigos. A nossa família corre perigo. Eu sinto. Ai, lá estás tu com as tuas premonições. Mas corre perigo porquê? O nosso pai nunca fez mal a ninguém. Ai. Tão charmoso, tão... Oh, meninas, deixem-se disso. Oh. Soldado, não te esqueças que eu sou o teu superior. Moral, moral, alguns contos. Hã? Dá uma voltinha. Olha para a ficha. Oh, bonitas telas que estão. Fernandinho e o Alonso vão passar a noite a olhar para vós. Mesmo chegaram as flores mais belas da nossa aldeia. Sabe, pois, pai que sou velha demais para cuidar das suas filhas. Mas porquê que eu tenho que encontrar sempre o diabo? Senhor padre, tenha mais tempo na língua. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Sejam bem-vindos à nossa festa. Apresento-lhe minha esposa Violante, minha mãe Esperança. Encantado. E estas são as suas filhas. Quem és tu, Morales? Quem és tu? Platão! Podemos. Desejo boa sorte. Oh, estou sozinho consigo. Preciso da tua ajuda. Já estou a ficar um homem. E gostava de pedir autorização para namorar com a tua filha Francisca. Oh, bom dia, seu padre. Bem disposto. Por enquanto, qualquer um pode matar. Qualquer um de nós. Eu nunca matei ninguém, nunca. Jamais seria capaz de uma coisa dessas. Sou um homem de paz. Mas esta é a nossa casa. Foi aqui que nasceram as tuas filhas. Foi aqui que assentámos vida. Este é o nosso lar, é a nossa vida. Mas deixou de ser. Nem imaginas o que eu faço com aquelas três. Elas são o diabo. Carmen, toma conta das tuas irmãs. Elas precisam de ti. Vamos... Sou eu? Que eu saiba, Pancho, não tens irmãs, muito menos irmãos. Não me admirava nada que fosse mais uma das suas aventuras. Quando era novo, devia ser fresco. Mas afinal, que rasganha é esta? O meu urno que deixa uma mulher desiludida. Ou bem a tua esquiada de gemas de gazela. Ah, agora é que eu estou a ver.
Dom Manolo, Dona Violante e Dona Esperança saíram de povoado sem qualquer explicação. Bonjour! Paco! Em pessoa! Pai! Filhos! Paco! Paquita! Agora tenho uma... Calma, Paquita, calma! Bonjour! Bonjour! Paquita! Paquita! Espera, Paquita! Ah, meu amor, não há problema! Não tenho espírito de verão, sempre é chique! Dom José, esse continua solteiro e a infernizar a vida do Senhor Padre. E eu sou Carla! Aqui vamos encontrar duas famílias distintas. De um lado, os... Montecchio. Do outro lado, os... Capuleto. Desejamos a todos um ótimo espetáculo. Querida, esta cidade está cada vez pior. Em qualquer lado se encontra em mundo esse. Querido, Sr. Capuleto, está a chamar a mim... E à minha formosa esposa, de ignorante imbecil. Formosa esposa? Deve andar cego! Basta de discussões e desafios. Filho, não te metas com gente dessa raça. Matar-me há desgosto. Não se preocupe, pai, nunca o farei. Oh, minha senhora, então não sabe da última. Então não é que o menino Romeu andou a tentar. Mulher rico! Um novo! Olha que sortuda! Só eu é que não arranjo ninguém! Mas, mãe, não há mais nem meio, mas! A tua obrigação é o que dizes! É! Olha, ao menos não há daquela solteirona como eu! Saber teu nome? Oh, menina! O seu paizinho está a chamá-la! Espera aí, tu és filha de um Capuleto? Ai, Jesus! Para que faz o Montecchio aqui? Ai, o Montecchio? Era bom demais para ser verdade! Ai, que já estou a ver o inferno à minha frente! Morto! Eu não acredito! Eu posso crer! Romeu! Não! O menino Romeu está muito perto de Verona! Ah, menina! Romelieta! Onde é que se meteu aquela criatura? Romelieta, essa miúda é uma criatura do diabo! Procurei-a por todo o lado e nada. Vou arranjar uma mulher rica e famosa. Eu sou rica e famosa. Tu! Tu! Oh, Tomás, não sejas tão mau. Nunca sabes que tu e a Violeta desse se poderão casar. Nem morto. Amanhã parto para Paris. Para Paris? Mas porquê? O meu pai é o tipo que é que eu tenho instrução para ser alguém futuro. O Sr. Montecchio não é teu pai, mas gosta muito de ti. Eu não quero ser freira! Vai ser freira e acabou! Eu disse só, Osmar! Boticário, aquele que me arranjou aquelas malditas plantas! Esse mesmo, senhor padre, aquele que estragou a vida àquelas duas criaturas. Anunciam-se a todos os homens solteiros desta cidade que uma donzela com valioso dote procura pretendente. Valioso dote! Não posso crer! A minha hora chegou! Mas voltaste um homem? Muito obrigado, minha mãe. O que importa é que ele ganhe. Para nós é uma vitória. Quem será a dita donzela? Isso mesmo. Mas quem será a dita donzela? Gostava de ler assim na Romolieta. Ela está... E porquê ler assim na Romolieta? Ai, porquê? Assim, mas a irmã vai ser freira toda a vida. Mas nunca ninguém me leu assim, e deve ser engraçado. Que magnífica notícia que acabou de me dar, irmã Maria. Muito obrigado, bem-haja, irmã. Adeus, até amanhã. Até amanhã, Valentim, até amanhã. Basta ver o Montecchio derrotado, que dou por certo a qualquer donzela nesta cidade. Caros cidadãos de Verona, como é de vosso conhecimento, encontramos nesta praça para encontrar um pretendente para uma donzela. Eu sabia! Bravo, Tomás! Ninguém roubou nada. Valentina roubou nada, muito menos Romulieta. Eu digo nesta história. Mas pode acreditar, Sr. Montecchio. Eu fui testemunha dessa história.
E eu também. Tu! Acho que lhe devo um pedido de desculpa. É, só lá mexices. Quero lá saber da Romulieta, dos Capuletos e dos Montecos. Eu agora sou um homem rico. Rico! Dom Frela, dá-me a honra saber a vossa identidade. Tu! Tomás, eu amo-te! Conheço mulheres que tremeram e choraram por se entregarem a seus maridos. Cala-te! Já estou farto de ouvir isso a todo instante. Vou-me embora. Não sabes nada de quê? Do que tenho que fazer? Vou perguntá-lo à minha mãe. Oh, tua mãe já deve estar velha. Já se esqueceu dessas coisas. Mas, criatura, vem cá. Falas como se fosses uma velha. Vou lá no teu marido. Olá, Vítor. Bons dias. Bons dias, formosa rapariga. De onde vens? Eu, quando era nova, era fresca. Só gostava de festas e boa vida. Eu não sei nada. Eu deitei-me de costas e comecei a cantar. Os filhos chegam como água. E minha mãe não faz outra coisa a não ser fazer mesinhas para que os tenha. Também tu me chamarás de louca. A louca. Queres que te diga a única coisa que aprendi a fazer na vida? Estar metida dentro de casa a fazer aquilo que mais detesto. É muito melhor estar no meio da rua. Um raio que parte ao povo. Não praguejas. É feio numa mulher. Oxalá fosse mulher. Deixa-te de conversas. Vem para casa. É como aquelas folhas grandes que crescem muito depressa por cima das palturas. Estão lotadas de cera. São viradas para dentro. Preferem subir os telhados e andar descalças pelos rios em vez de estar em casa a fazer renda ou compota de maçã. Ai, quem és tu para dizer essas coisas? Se ela não tem filhos, a culpa não é dela. Olha lá, quem quer ter filhos, tem-os. Dele, quando um pai não dá filhos, deve cuidar da sua mulher. A culpa é dela, ouvistes? A minha vida está no copo, mas a minha honra está aqui. E a minha honra também é tua. As ovelhas no redil e as mulheres em sua casa. O Vítor está? O João? Ah, o João está sim. Então logo te trarei a blusa. Ai, se eu pudesse ser sozinha. Pensa que teu marido também sofre. Ai, não sofre, não. Não sofre. Não, o problema é que ele não os deseja. Nunca me disseram que era preciso tanto. Estás arrependida? Não estou. Irmã! Quem é? Abre ou não, abre. Aqui está. Aqui estou. Seu... Até que os mortos se levantassem e vissem esta limpeza que me cobre. Já estou a ficar cheia de medo. Senhor, que a rosa floresça. O demónio e a sua mulher. O demónio e a sua mulher. Padre, nós vimos o demónio. Era o demónio. Vamos parar com isso. Vós, na realidade, viste alguma coisa? Vimos, temos a certeza. Era o demónio. O demónio e a sua mulher. O seu padre nunca viu a minha mulher quando ela está com os azeites. Não entendo. Há ou não há um demónio? Não há demónio. Bem, alguém tem que ir lá ver se isso é verdade ou não. A quem sair a moeda, vai lá. Não tenho sorte nenhuma. Os miúdos tinham razão. Estão dois vultos, vestidos de negro, muito feios, horríveis. Eu ouvi-me a contar. Bom, meus senhores, a aldeia está em pão doloroso com essa coisa chamada demónio. Os miúdos já desceram a serra, um punhal de homens vem aí. É que estávamos a precisar de alguém para ir lá ver se isto é verdade. E é verdade, sapadas, que o demónio escolheu a nossa aldeia. Umas figuras pretas no meio do escuro. E vinha o demónio a falar para a mulher. E ela com uma reza muito esquisita. Eu vi-o mesmo.
Temos de sair daqui! Temos de salvar as nossas almas! É verdade! Eu também vi lá dois grupos lá atrás. Estavam lá dois juntos. Aproximei-me, um deles estava a acabar uma contagem, o outro estava a acabar uma reza. Ó, seu padre, somos nós! Somos nós! Nós não somos secos! Eu amo Irma, eu amo-a! Seca! Murcha! As juntas já passaram? Passaram. Então até logo. Eu amo-te, Irma. Uma pata esmaga um homem. Então, nós somos soldados. Ah, pois. Eu já vi o bicho a cagar e não foi nada agradável. Consegue cobrir uma pessoa toda de cima a baixo. Mas ir à frente também é perigoso. Ai, Dona Maria! Quase que morria de susto. Pois é, seu padre. Mais vale morrer de susto do que trair o Nosso Senhor. Todo o povoado conhece as suas aventuras no celeiro. Oh, Dona Maria, na sua filha, não tocaria nem como um dedo. Nem como um dedo? Pois não, senhor padre. Foi com as duas mãos. Isso sim. Aquilo é monstruoso. Aquilo é monstruoso. Quem? Quem? O presente do rei. Ah, o Salomão, querem vocês dizer? É uma honra. A aldeia tem sido escolhida para receber o presente do rei. Nós nunca tivemos nada tão grande na nossa terra. Isso é verdade. Pedimos desculpa, mas estávamos muito cansados. A viagem foi muito longa e a noite já vai alta. Além disso, está muito escuro. Lá embaixo, quem pode ouvir? Todos os efeitos. Salmão continua são e salvo o celeiro. Até que é um nome engraçado para a gente dar ao filho. Um filho? Olha, vou chamar o marido. Anda cá, meu infante. Ora, deixem-se de tolices. Vamos ali mais para a frente. Eu quero ver o elefante com estes dois olhos. Não. Um magnífico elefante que se dá pelo nome de Salmão. Se me dessem isto de presente, eu não ia gostar. Foi um sucesso! Ninguém se apercebeu de nada! Roubaram o nosso Salomão! Realmente, senhora. Tragédia. E agora? Tem que lhe vai no pensamento. Todos os príncipes e princesas são imperfeitos. Basta que sejam filhos de primos, tios, sobrinhos. Uma verdadeira miscelânea. Soubeste falar? Claro que sim. Eu falo muito, gosto muito de cantar, bordar, sou muito bom no jogo da malha. Fala assim. E não é só na malha. Também sei lavar roupa, fazer comer. Eu faço uns joizinhos que irá para o público. Ah, isso
Como é que se chama a menina? Joaquina, senhor Joaquina. Margarida. E eu? Princesa Margarida. Vou só contar às minhas amigas. Já reparaste como todos olham para nós? Como se fôssemos de outro mundo. Temos que ter gratidão. Afinal, és tu presente valioso. Que nome é o teu? O meu nome é Sobrumos. Sobre o quê? Sobrumos, senhor. Seja bem-vindo à Áustria. Agora somos Fritz e Salomão. Onde eu tinha a cabeça quando te roubei os soldados portugueses? Vossa Alteza! Chegou uma carta de vosso primo, Maximiliano! O Solimão chegou sal e salvo a Viena, juntamente com o Fritz. Solimão? Fritz? O vosso primo enganou-se tão contente. Diz aqui também que adora os rojões da Margarida e que já é um as no jogo da malha. Saúde e fortuna à Vossa Alteza, Dom João III! Vamos construir um cavalo. Um cavalo? Sim, um cavalo gigante e acabar com esta guerra. E o que vais fazer com o cavalo gigante? Um presente fatal! E assim aconteceu. Os gregos ofereceram aos troianos um cavalo gigante. Trapemos desta maldita ilha e rumemos para Ítaca! Para Ítaca! Ulisses! Não estamos a conseguir! Ulisses! Ulisses! Onde estamos? Homem! Homem! Fujam! É um ciclope! É o teu irmão! Não é apenas um ciclope, mas são dois! Vosso Ulisses! Eu desfazia-te já com as minhas mãos! A ninguém! E como pode, grande Zeus, dar proteção a um homem de nome de ninguém? Vamos ter comidas! Agora, Eurilo! Ai! Ai! Ai, meu irmão! Mé! Ai, venham cá, minhas pequeninas! Mé! Estás muito magra. Oh. Aumento que levamos aquele ciclope. Até foi divertido. Mas foi por pouco. Agora pensemos só em regressar a casa. Sejam bem-vindos. Quem és? Eu? Eu sou Eolo. Esta é a minha ilha, Eólia. Sou deus dos ventos. O que é que nós nos aproximamos dele? Será dinheiro? Duvido. O Luís chama de partir connosco. Deve ser outra coisa. Força, abre. Eu não. Mas é tu. Mas tu deste uma ratão. Ah, mas o que é que teve a ideia? Foste ou não foste? Então, adeus. Ganha, meu saco! Eu avisei, Ulisses! Ajuda-me, seu ovo! Ai, agora! Agora é tarde demais! O que é que aconteceu? Os teus companheiros abriram um saco de Eolo. Os ventos violentos saíram e formaram uma tremenda tempestade. Bebe esta erva. É a erva da vida. Ela te livrará de qualquer feitiço de Circe. Bem-vindo! O que fazes aqui? Procuro alguém de nome Circe. E o que queres de Circe? Apenas falar. E quem és tu para lhe dirigir a palavra? Nunca te vi por aqui. Esses companheiros. Não! Passa o dia a dizer esta simples teia para que aos olhos de todos me torne esposa de alguém. Mas, à noite, desfaço tudo na esperança do teu regresso. E eu? Deixa-me partir. Por favor, suplico-te. É um erro estar com alguém que não gosta de nós. Vai, deixa-te partir. Ei, estavas
daqui! Até parece que nem gostam de mulheres! Não! Já nos faz marinheiros como antigamente! Tu ainda te lembras? Olha, tinha perguntas. Claro, me lembro. Oh, velhos tempos. Sabe, as sereias foram falar com Calypso e ela vai ter Ulisses para sempre. E tu sabes que toda esta trama é culpa tua. Minha culpa? Quem apostou no amor entre Paris e Helena? A culpa não é minha, de certeza. Helena estava casada e bem casada. Eu quero casar contigo. Para ser o rei de Ítaca. Rei de Ítaca? Ulisses pode não ser vivo, mas deixou descendente. Telémaco será o novo rei de Ítaca. Telémaco? Mas ele ainda é uma criança. Passas o dia a descer e a desfazer essa tela que 10 anos! 10 que dura a tecelagem e ainda não está acabada. Antes de casares com a minha mãe, proponho o campeonato de tiro ao alvo. Uma criança a fazer-me frente, que medo! Não sou uma criança qualquer! Sou filho de Ulisses, o herói de Troia! O herói morto! E ele está vivo! Ulisses! Ulisses, onde estás? Sim, o Nestor vai ficar com a rainha. Penélope? Sim, o nome dela. Tenho que lutar com Penélope. Onde é que vai ser o campeonato? No Palácio Real. Vamos lá começar o campeonato, que eu estou com pressa em ser o rei desta cidade. Bravo! Bravo! Temos um novo herói em Ítaca. O mendigo acertou no alvo. Sim, quem és tu? Eu sou Ulisses, herói de Troia e rei de Ítaca. Eu sabia que Ulisses iria conseguir. Uma boa história acaba sempre com um final feliz. Estava aqui a pensar. Vamos fazer uma nova aposta?